Saúde nos olhos. Diagnóstico laboratorial de ceratites infecciosas e ações educativas com usuários de lentes de contato. Nas últimas décadas, houve um aumento de casos de ceratites infecciosas, principalmente devido ao manuseio incorreto das lentes de contato e produtos envolvidos em sua manutenção, que podem servir como fonte de diversos micro-organismos patogênicos, como bactérias, fungos, protozoários e vírus. Na busca pela melhoria do diagnóstico de casos de ceratites infecciosas, visando o diagnóstico precoce específico, como também a prevenção de casos de infecções corneanas, o projeto Saúde dos Olhos tem como objetivo prestar atendimento e orientação aos pacientes usuários de lente de contato, oferecendo diagnóstico de ceratite amebiana e fúngica, assim como monitoramento de soluções de estojo de lente de contato, investigando a presença de patógenos oculares. O projeto também conta com práticas educativas com usuários de lente de contato por meio de redes sociais e panfletos, a fim de orientar os pacientes voluntários sobre os cuidados para evitar a contaminação do estojo de lente de contato e solução de limpeza utilizados para sua desinfecção, contribuindo para diminuir os riscos de contaminação dos estojos e lentes e, consequentemente, o desenvolvimento de infecções oculares. Entre as infecções oculares, a ceratite amebiana tem mostrado aumento significativo, principalmente entre usuários de lentes de contato. A ceratite amebiana é uma infecção ocular grave causada por amebas de vida livre do gênero Acanthameba, que possuem duas formas de vida: o trofozoíto, em condições favoráveis ambientais, e o cisto, em condições adversas. É uma doença rara de tratamento empírico, baseada no uso de antimicrobianos em numerosas combinações, e se caracteriza pela perda gradual da visão, chegando em alguns casos a provocar cegueira. Seus sintomas são vermelhidão, lacrimejamento, fotofobia, opacidade e edema nas pálpebras. Com o diagnóstico e tratamento precoce de ceratites infecciosas, principalmente nesse caso a ceratite amebiana, há a tendência de melhor prognóstico da doença. Assim, a ceratite amebiana é uma doença séria. Sua prevenção é essencial para a diminuição do risco e para usuários de lente de contato. Para vermos mais sobre como prevenir, temos uma colaboração especial do médico Rodrigo Cavalheiro. Olá, boa tarde. Meu nome é Rodrigo Cavalheiro, eu sou oftalmologista do Hospital Universitário e vim trazer algumas dicas de limpeza e higienização de lentes de contato. As lentes de contato, apesar de parecerem lisinhas, elas são extremamente porosas. Então, são objetos capazes de reter muita sujeira, muita proteína e muita bactéria na sua trama, na sua malha. As lentes de contato, elas são feitas para um uso específico e cada fabricante, cada tipo de lente, ela tem o seu uso orientado na embalagem. Lentes de um dia, lentes de 30 dias, de 60 dias, de um ano de uso. E nós devemos seguir essa orientação, porque após esse prazo, a lente ela se contamina, ela retém proteína, ela favorece infecções e alergias oculares. O usuário de lente de contato, ele deve, por obrigação, cumprir uma série de exigências para poder usar lente de contato. Elas nos dão uma grande responsabilidade no que diz respeito à limpeza e higienização. Cada lente tem um produto específico para sua higienização e nós devemos procurar orientação com o oftalmologista que indica o melhor produto para cada tipo de lente. Entre os bons hábitos com as lentes de contato, está lavar bem as mãos antes de manipular as lentes, não dormir com elas, não usar as lentes de contato durante o banho, piscina, praia ou qualquer atividade com água, utilizar os produtos de limpeza corretos e entre outros. Assim, o projeto trabalha com diagnóstico laboratorial e com a propagação de conhecimento e orientação quanto ao correto manuseio das lentes de contato e cuidados, tendo em foco a prevenção da ceratite amebiana. Quer saber mais sobre? Nos siga no Instagram, @saudedosolhos.ufsc. Esse projeto é realizado no Laboratório de Estudos de Protozoários Emergentes e Oportunistas da Universidade Federal de Santa Catarina, pela bolsista Júlia Kinesvester, sob orientação da professora doutora Karen Silva Calmo.